Olá, todas e todos vocês. As mensagens do general Vilas Boas, comandante do Exército nas redes sociais, em suas redes sociais, é, são graves demais. São uma chantagem ao Supremo Tribunal Federal, talvez a maior chantagem desde a ditadura militar. Essas mensagens são inadmissíveis, porque nós vivemos ainda numa democracia. Uma democracia que foi esgaçada pelo golpe parlamentar de 2016, mas ainda uma democracia. O Congresso Nacional ainda não foi fechado. Os 513 deputados e 81 senadores eleitos pelo povo têm que ser respeitados pelo general Vilas Boas. Ainda há a tripartição dos poderes e as Forças Armadas têm um papel constitucional a respeitar. Não é papel de um comandante do Exército chantagear o Supremo Tribunal Federal para fazer valer a sua decisão e as suas posições ideológicas. Todos nós que defendemos a democracia temos que repudiar essas mensagens, temos que repudiar essa violência e esse estímulo ao caos social promovido pelo general. O fascismo no Brasil já passou dos limites. Nós temos os brutais assassinatos de Marielle Franco e de Anderson, os ataques à caravana do Lula no sul do país. Nós temos um fascismo já sem amarras. Um general não pode estimular mais o caos social. Nós temos que defender a democracia, temos que defender a presunção de inocência.